Mais uma ameaça de massacre apavora toda uma comunidade escolar aqui em Goiânia. As ameaças foram feitas através de um perfil numa rede social. Ali tinha ameaça para professor, para aluno. A polícia já foi acionada e investiga quem teria criado o perfil e feito as postagens. Acompanhe o que a mãe de um aluno disse. Bora ver. Tá todo mundo desesperado. Realmente ninguém vai pagar para ver se a notícia é falsa ou não, como a escola está dizendo. As mães estão se comunicando, a gente está se comunicando, dizendo: eu não vou levar meu filho, eu não vou levar minha filha. Então tá todo mundo assim: eu não vou pagar para ver. Eu tenho um filho nessa escola, sim, ele está com muito medo. Ele me disse que não vai, que inclusive, se for preciso, ele vai repetir de ano, mas ele não vai morrer dentro da escola. E a polícia agora encontre quem fez isso. Se é coisa séria, se é coisa pensada mesmo e planejada, cadeia ou o que for, de acordo.